gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Eu tô bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo pra vocês. Mais um mês de Andréia Todos os Dias. Sim, nós tivemos Andréia Todos os Dias em outubro. Passou novembro e dezembro, já tô aqui de novo com mais um mês de Andréia Todos os Dias, porque vocês pediram e o que vocês não pedem que eu não faço com muita alegria, né? Também queria gravar, queria voltar a gravar todos os dias, porque eu senti falta, acreditem. Dá muito trabalho, então peço pra vocês, deixa o like, se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo aqui deste mês de Andréia Todos os Dias. E também, depois, quando passar esse mês, vocês continuarem acompanhando o canal, porque temos vídeos 3 vezes por semana aqui, tá? Nos meses normais. Temos vídeo à segunda-feira, que são os looks da semana, às 18 horas. Nos domingos, que são os vlogs, às 12 horas. E na quinta-feira, que são os vídeos aleatórios, como comprinha, se arruma comigo, uma peça 5 looks, looks inspirações e etc, tá bom? Então, por favor, se inscreve no canal pra fazer parte dessa família e não perder nenhum vídeo e me ajudar também. E assim, se você chegou agora, não se assustem, tá? Eu sei que eu tô parecendo uma louca, porque é um vídeo que se arruma comigo. Então, eu tenho que mostrar a realidade desde o começo. Eu aqui com a cara toda, sem maquiagem, né? Com as minhas manchinhas, meus melasmas. E, enfim, é a realidade da pessoa. Blusinha velha, de usar em casa. O que acontece, gente? Hoje é dia 31 de dezembro, sim. Amanhã é dia 1º, então hoje a gente vai fazer a transição de um ano pro outro, né? Na virada. E eu resolvi gravar um vídeo se arruma comigo pra abrir também o nosso mês de Andréia Todos os Dias, lógico. Então eu vou me arrumar pro ano novo e vou abrir este mês de Andréia Todos os Dias com vocês. Vou me arrumar com vocês. O que, que vocês acharam? Eu amei a ideia. Inclusive foi a ideia de uma de vocês, de fazer um vídeo se arrume comigo pro ano novo. Apesar de que eu não vou me arrumar tanto, já que eu vou passar o ano novo na casa da minha avó, que é vizinha aqui, entendeu? Então vou passar praticamente a virada em casa. Como todo mundo, eu creio, né? Porque não estamos podendo ter aglomerações por conta da pandemia. Então, nesse momento atípico, eu resolvi gravar assim mesmo, porque eu acho que vai ser interessante mostrar pra vocês como que vai ser a minha arrumação pra passar o ano novo, né? A virada do ano novo em casa. Então, roda a vinheta e bora conferir esse arrume comigo. Seguinte, gente, eu já estou atrasada porque a gente vai passar a virada do ano na casa da minha avó. E vamos passar minha avó, meu avô, eu, meu marido, meu irmão, a esposa dele, minha irmã e o meu tio. É, são poucas pessoas, mas já dá pra gente fazer uma comemoração ali entre nós, né? Vamos passar a virada, será um espumante, comemorar, fazer o nosso churrasquinho. Combinamos de cada um levar um prato de comida também. Então, eu tava esse tempo todo cozinhando pra levar a minha parte. E também preparando a comida de amanhã, que amanhã eu quero fazer um almoço aqui, né? Eu e minha família, pra não passar em branco. Então, já preparei, deixei tudo preparadinho, porque com certeza eu vou pra casa da minha avó, vou beber e vou acabar acordando tarde amanhã. Resumindo, me atrasei, estou na correria, vou fazer esse vídeo se arruma comigo muito assim, bem rápido. Vocês viram aí, já sequei, lavei meu cabelo, sequei, fiz uma limpeza na minha pele, porque tava bem oleosinha, e agora eu vou começar a me arrumar. Ok, eu não tenho ideia do que eu vou fazer, e nem o que eu vou usar, mas a gente vai providenciando aí. Vai ser uma make básica, um look básico, porque como eu falei, vou passar na casa da minha avó. Vou começar então essa maquiagem com o primer da Ruby Rose, o Skin Perfection, que é um primer que eu comprei recentemente e eu tô amando usar porque ele dá uma boa disfarçada nos poros. Porém, eu prefiro primeiro passar o protetor solar. O primer tá aqui, eu vou aplicar o protetor solar primeiro. Gente, a pessoa tá toda confusa. Protetor solar pra noite, sim, porque vocês sabem, né? A luz artificial já queima, então eu prefiro me proteger já que eu tenho melasma. Olha, eu esparramo bem o protetor solar pra ele sumir na pele e ele já age como hidratante. Porque esse protetor solar aqui, ó, da Natura, é muito bom, gente. Ele hidrata a pele, ele é tipo um gel, então ele fica bem sequinho, ao mesmo tempo que ele hidrata, sabe? Agora sim, eu vou pro primer, que tá aqui na minha mão. Deixei secar bem. E eu gosto de aplicar o primer bem nessa região aqui, onde eu tenho mais poros abertos, sabe? Eu tô olhando aqui na lente da câmera e ao mesmo tempo no espelho, gente. Fica complicado. Vou pôr mais um pouquinho na testa, porque na testa também tem bastante poros e bastante oleosidade. Então, como esse primer funciona tanto pra oleosidade quanto pra poros, tem que aplicar em toda a parte. E também um pouquinho no nariz e no queixo. Olha, já, ele deixa opaco, tá vendo? Vocês estão vendo que ele tira toda a oleosidade, já fica opaco na mesma hora. E funciona com o protetor. Tem primer que não funciona pra minha pele nem com o protetor solar. Ok, de base, como sempre, a minha base, efeito mate da Vult. Cor bege 03. Vou aplicar aqui porque eu me distraio
e acabo não fazendo a maquiagem. Fico falando com vocês e não faço maquiagem. Gente, comenta aí como que foi o Natal de vocês. Eu gravei vários vídeos no fim de ano e acabei esquecendo de desejar Feliz Natal pra vocês. Mas vocês sabem, né? Eu amo vocês e eu desejo do fundo do coração muitas felicidades. Independente se seja no Natal, no Ano Novo, no fim do ano, no começo do ano. Mas muitas felicidades, muitas alegrias pra vocês. Sucesso, muita paz. Que a gente consiga passar por tudo isso juntas, né? Por isso que eu tô aqui gravando esse vlog, esses vídeos pra vocês. Tá difícil porque eu estou usando o espelho de lá, e aí eu fico virando pra lá. Faz tempo que eu não gravo Se Arruma Comigo, e aí eu tô bem perdida. Digam aí, o que vocês acham de Andréia todos os dias agora em janeiro? Vocês vão ficar felizes? Se vocês ficarem felizes, eu continuo o mês inteiro, tá? Agora, se eu não ver muita repercussão, muitos likes, muitos comentários que vocês gostaram, eu vou entender que vocês não gostaram tanto, talvez eu não fique trazendo direto, porque faz pouco tempo que eu trouxe, né? Bem, agora eu vou dar uma preenchida na sobrancelha, que como vocês podem ver, eu fiz micro, né? Eu mostrei pra vocês e tudo mais, fio a fio. Mas, ó, dá pra perceber que tá bem falhada, não pigmentou direito. Eu vou ter que fazer o retoque, já marquei, em breve eu vou fazer. E depois que eu fizer tudo, inclusive o retoque e cicatrizar, eu volto pra falar pra vocês sobre esse assunto. Pra dizer minha opinião, o que eu achei. Mas já dá pra perceber que não pigmentou muito bem, né, ó. Tá bem falhada. Então, eu continuo preenchendo com sombra. Não porque eu não gosto do efeito sombra, gente. Eu prefiro um efeito mais natural, mas tá muito falhado, ó. Não pigmentou. Então, eu sou obrigada a preencher com sombra mesmo. E aí, eu preencho com essa sombrinha aqui da Vult, que é a MA01, que é bem antiga. E esse pincelzinho fininho aqui da Natura. Bem, vocês já sabem como que eu faço essa parte, então eu vou dar uma passadinha mais rápida pra não ficar perdendo muito tempo aqui, tá bom? Pronto, gente, sobrancelha é preenchida, levemente preenchida, porque por mais que não esteja falhada, né, eu não preencho tanto, ó, fica bem natural ainda, mas eu tive que preencher um pouquinho, você viu que aqui tava bem apagadinho, eu dei uma preenchida. Resumindo, sobrancelha tá pronta, não uso mais corretivo, porque eu acho que minha pele craquela demais, junta muito, principalmente aqui assim e aqui na testa, então eu prefiro menos produto, né, uma cobertura leve, independente se aparece um pouquinho das minhas sardinhas, das minhas manchinhas, eu não me importo. Agora, eu vou então pro contorno, que assim, ultimamente eu tô meio perdida em relação ao contorno, meu contorno quebrou e aí eu tô usando o que tiver aqui, entendeu? Eu não compactei ele de novo. Vou usar esse aqui que eu já usei recentemente, até mostrei pra vocês. Eu gosto da cor dele. Com esse pincelzinho aqui, muito lindo, que eu comprei também recentemente. Eu aplico aqui, na papadinha, um pouquinho no testão, né? Que ninguém merece. Daí, com esse pincelzinho kabuki mais fininho assim, ó, que é pra esfumar, eu pego um pouquinho do contorno e contorno o meu nariz. Já mostrei isso pra vocês várias vezes, meu nariz de batatinha, né? Então, eu prefiro fazer um contorninho aqui assim. Pego o pincelzinho, já sujo, ó. Dou uma esfumadinha aqui embaixo dos lábios pra deixar ele mais arcadinho. Acho legal esse efeito. E, assim, marquei bastante o nariz? Marquei. Mas, depois, quando eu passar o pó, vai dar uma sumidinha. E nas fotos também some. Blush, vou usar esse meu aqui da Playboy. Pincelzinho da Colossus. Aplico. Aquela bochechinha, né? É um laranjadinho bem clarinho, pra dar só um glow. Iluminador, hoje a gente pode, então vou usar este aqui, meu, da Ruby Rose, que ele é um iluminador bronzer, ele é mais douradinho, eu prefiro pro meu tom de pele. Vou usar um pincelzinho assim de iluminador, eu tenho este, e tenho este outro aqui. E faz tempo que eu não uso ele, mas eu acho que eu vou usar ele dessa vez, vamos ver se vai fazer algum efeito. Já dá um glow, né? Olha só, aí fica bem suave. Por isso que é legal aplicar com um pincel, pra ficar mais suave, sabe? Então, como eu vou passar na casa da minha avó, não precisa ser uma coisa muito glow. Então, esse aqui tá legal. Vamos aplicar do outro lado. Daí, com o dedo mesmo, eu aplico no arco do cupido. E na pontinha do nariz, pra dar aquela iluminada. Pra finalizar a pele, eu vou aplicar o pó, o meu da Vult mesmo, que já tá só o candanguinho acabando. Pincelzinho de pó, assim, da Macrylan. Aplico, sim, por cima do olho, por cima do iluminador, por cima do blush, sem problema algum. Depois qualquer coisa a gente dá um retoque. Como minha pele é bem oleosa, tem que aplicar bastante pó, tá, gente? Pra durar a maquiagem. Partiu pro olho. Pele pronta, vamos para o olho. Deixa eu ver o que, que eu vou usar. Eu tenho várias sombrinhas legais aqui, mas eu acho que eu vou usar essa paletinha aqui da Louisense. Faz tempo que eu não uso, eu amo ela. Ela é a Pocket Nude, ó. Pocket Nude.
E eu vou usar cores neutras. Gente, a minha unha tá horrorosa, vocês não reparem, tá? Não fiz a unha pra virada do ano, sim. Vou passar a virada do ano com a unha horrorosa. Que blogueira que eu sou, né? Fazer o quê? A vida, porque eu também sou dona de casa. Então eu vou começar com aquele pincelzinho que eu mostrei pra vocês, que eu contornei o nariz. Eu vou usar pra marcar o meu côncavo com essa sombrinha aqui. Eu vou usar só essa paleta, eu acho. Fazer uma sombra bem básica. Dar uma esfumada no côncavo. Olha, aquele processinho de ir e vir com o pincel esfumando o côncavo. Eu não preciso marcar muito o côncavo, porque vocês podem perceber que o meu côncavo é bem marcado, né? Daí, gente, ó, dá aquela puxadinha pro cantinho com o marronzinho. Quando estiver esfumando, tá vendo? Pra dar aquela alongada visualmente no olhar. Não sou especialista, mas faço os meus rolês. Agora, como eu quero uma sombra um tanto puxado pro dourado, eu vou aplicar com um pincelzinho aleatório, Eu vou aplicar com esse pincelzinho aqui da Avon, que é mais chanfradinho e bem gordinho. Eu vou aplicar uma sombrinha dourada. Qual sombrinha? Não sei. Acho que eu vou pra essa daqui, ó, douradinha. Eu não sou tão fã de sombra dourada, mas eu achei ela bem bonitinha. E vou aplicar na pálpebra bem de leve, que ela é bem pigmentada. Ela é extremamente pigmentada e muito linda. Daí eu vou pegar essa mais clarinha aqui, que tem um tonzinho de iluminador. Vou aplicar no cantinho lacrimal. E vou dar uma subidinha assim, ó. Pra fazer uma ligação entre as duas sombras. É isso de sombra pros olhos. Agora eu vou voltar com um pincelzinho só melecadinho mesmo. Daquela sombrinha marrom opaca. E vou dar uma esfumadinha aqui em cima. Só porque eu acho que deu uma marcadinha. Ah, outra coisa que eu costumo fazer também é pegar uma sombrinha ou um pó. No caso, eu vou usar esse daqui mesmo que já tá aqui. Com o dedo mesmo e aplico assim, ó, em cima, debaixo da pálpebra. Pode ser com pincel também. Eu acho que com pincel vai ser mais prático. Porque aí eu aplico certinho. Tá vendo? Pra dar aquela iluminada. Não pode ser iluminador e nem sombra cintilante, porque senão fica muito cheguei, sabe? E aí deixa a sobrancelha com a sensação de mais arqueada. Depois eu volto com o pincel, novamente, marrom, sujinho de sombra marrom, e dou aquela esfumada pra ficar bonitinho, pra não ficar tão marcado. Com o pincelzinho chanfradinho assim, ó, mais curtinho, eu vou usar o marronzinho daquela paleta, desse contorno mesmo, pra esfumar abaixo dos olhos, assim, ó, nos cílios inferiores. E agora, gente, eu não sei se eu faço um delineado, se eu vou direto pro rímel, se eu coloco cílios postiços. Cílios postiços eu vou eliminar, porque eu tô muito atrasada e demora para caramba. Eu acho que vou fazer o delineado e aplicar rímel, máscara de cílios, né? Então vamos de delineado, vou usar essa canetinha aqui, que tá só pela hora da morte, que é da T&G, tá? Eu vou fazer o delineado aqui rapidinho, porque precisa de concentração, mas é bem prático. Eu só venho puxando aqui do cantinho. Você tá dando pra vocês verem aí. O segredo do delineado é você sempre fazer com o olhar pra baixo, sabe? Que aí você não fica com tanto medo de desenhar e errar. E outra coisa, o gatinho, ó, puxa assim, ó, vem da linha de baixo e puxa pra cima. Depois você só vem emendando, olha. Pra você que é iniciante pra fazer delineado, usa a caneta, é bem mais fácil, bem mais prático. Eu vou terminar aqui e já volto pra mostrar pra vocês o resultado. Delineado pronto, olha só, o que vocês acharam? Eu amei, de verdade. Esse negócio de ficar perfeito, de ficar certinho, nem as profissionais conseguem às vezes, tá, gente? Principalmente eu, mera mortal. Então, tá ótimo, tá maravilhoso. Vamos, então, pro rímel. Vou tacar o rímel nesse olho, nesses cílios. E depois eu volto pra finalizar com vocês o batom. Bem, gente, maquiagem pronta. Agora eu vou partir pro cabelo. Vou fazer um babyliss, uns cachinhos com a chapinha, como eu sempre faço, vocês já sabem. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Pera aí, deixa eu pôr a chapinha pra esquentar, que nem isso eu fiz até agora. Então vamos lá, essa parte eu vou dar um detalhezinho pra vocês, porque vocês vêm pedindo pra eu mostrar como que eu faço isso. Eu separo o cabelo em pequenas mechas, assim, tá vendo? Prendo o restante pra eu poder ter facilidade pra fazer todo o cabelo. Só que eu já tô meio, né, com pressa, mas eu vou explicar pra vocês. Eu pego essa parte que eu separei, bem pouquinho, ó. Separo no meio, um pra cada lado. Daí eu penteio com os dedos mesmo, porque já tá escovado, né, praticamente. Venho com a chapinha bem quente, dou uma alisadinha assim na raiz e depois eu pego a chapinha de baixo pra cima, tá vendo? Ela tá sempre levantada pra cima
e torço para trás, ó, e vou puxando, dando aquela torcidinha para ficar o cachinho, tá vendo? É bem simples, é só seguir esse movimento. Ó como fica o cachinho lindo, tá vendo? E do outro lado, eu faço a mesma coisa, porém, no sentido contrário, tá? Venho aqui, dou uma passadinha na raiz, depois eu venho, ó, com a chapinha para cima, torço para trás. Tá vendo? Esse aqui ficou menos porque são menos fiozinhos. Mas é isso, praticamente. Vou fazer no resto do cabelo e vocês vão vendo aí como é que é. Separo este daqui de ladinho, venho, separo mais uma mecha. Olha, separo mais uma mecha, coloco do outro lado para não misturar com o que eu já fiz. Prendo o restante do cabelo para cima, bem louco mesmo. Pega essa mecha que eu separei, divido no meio. Essa parte aqui que eu ainda não fiz, eu jogo para trás, tá vendo? E essa aqui que eu vou fazer, começo por aqui para não jogar aqui, deixar aqui. Vocês entenderam, né? Aí é aquele mesmo esquema. Hoje tá chovendo, provavelmente não vai ficar, mas a gente faz, né? Pra tirar uma selfie. É sempre fazer o cachinho sempre virando pro mesmo lado, tá vendo? Sempre pra trás. Porque aí dá aquela sensação de amplitude, de, como é que eu posso dizer? Um cabelo mais cheio, sabe? E eu amei. Deixa o rosto mais destacado. Eu sempre faço assim, tá? Agora eu vou terminar e já volto pra mostrar o resultado pra vocês, ok? Bem, gente, o cabelo pronto. O que que vocês acharam? Eu achei que ficou bonitinho. Às vezes fica bom, às vezes não fica, mas hoje tá bonitinho. É, eu acho que ele tá ficando uma cor mais agradável de se ver, mas que combine mais com a minha pele, sabe? Um tom mais perolado. Não vou esquecer de passar batom, vou passar esse aqui que é o meu predileto da vida, que é esse 24 horas, sim, bem antigo. Ele deixa a boca uma corzinha rosinha, tá vendo? Vai estar aqui no cantinho, vocês não reparem. E é isso, meus amores. Maquiagem pronta, cabelo pronto. Eu não tô muito feliz com o cabelo, mas é isso que temos por hoje, né? A make também tá mais pra lá do que pra cá, porque eu tô fazendo a correria. Quando você faz as coisas na correria, não fica tão bom. O que que vocês acharam? Tá bom, né? Tá legal. Pra vir passar virada em casa, tá ótimo. Vou escolher o look e já volto pra mostrar pra vocês o resultado tanto do look juntamente com a make e o cabelo, beleza? Então bora lá, porque eu já estou atrasada. Bem, gente, tô aqui escolhendo o meu look. Eu quero passar toda de branco. Então só trouxe opções brancas, de peças brancas aqui pro quarto pra eu provar. E assim, com o fundo, né, com essa coxa maravilhosa minha que eu tenho há muito tempo, esse lençol. É, desejando para vocês muito amor, prosperidade, sucesso, saúde, felicidade, alegria, que mais? Prosperidade, né? Dinheiro, muita saúde que a gente tá precisando, alegria, enfim, muita coisa boa, principalmente paz. E é nesse intuito que eu vou, por isso que eu quero passar minha virada de ano toda de branco, não só por conta disso, porque eu não sou tão crente nisso, acho que independente da cor que você passar, você que vai conseguir realizar as coisas que vai atrair para sua vida, entendeu? Tipo, o que você fizer é o que vai ter retorno. Eu sou mais crente na lei do retorno, entendeu? O que você faz é o que causa, é questão de causa e efeito, é isso. Mas, independente disso, eu desejo tudo isso para vocês do fundo do meu coração, viu? Muita saúde, muita paz, prosperidade, sucesso, amor, dinheiro, tudo que é necessário pra gente ser feliz, ok? E aí, o que que eu tenho aqui? Algumas peças que eu vou usar para montar o meu look. Eu tô na dúvida. Eu já sei qual que é o short que eu vou usar. Eu quero usar um short porque eu quero um look confortável. Vou usar esse short clochard, que ele, na verdade, é off-white, da Riachuelo. Daí tem a opção de usar com essa blusa aqui da Renner, que ela tem a manguinha assim, ó, toda trabalhadinha, muito linda, com lastex, tem insulação aqui na gola, e é por isso que eu não vou usar ela, eu acho. Porque a blusa, o shorts também tem insulação, é clochard. Então vai ficar laço em cima de laço, vai ficar muito emperequitado. Apesar que eu acho que eu vou tirar este laço aqui. Mas eu acho que essa daqui seria a minha opção predileta, assim, porque é arrumadinha, bonitinha.
E não vai brigar tanto com o laço dos shorts. E ela é mais tendenciosa pro branco dos shorts, tá vendo? É mais off-white. Aquela ali, ela é bem branquinha e fica parecendo que o short tá encardido. Daí tem essa opção também, que é uma t-shirt mais básica da C&A. Porém, ela também tem essa pegadinha mais branquinha. Então, vai ficar parecendo que o short também é mais encardido, ó, tá vendo? Então, eu acho que eu vou nessa daqui. Eu vou provar e depois eu mostro pra vocês no espelho, tá bom? Bem, gente, lookinho pronto. Já estou prontíssima para a virada do ano. Na verdade, ainda não está na hora, tá? Faltam umas 2, 3 horas ainda. Porém, eu tenho que ir para casa da minha avó, ajudar ela a fazer a janta. Então, assim, o look é básico mesmo. Porque eu vou passar a maior parte do tempo cozinhando. Eu já fiz alguns pratos, como eu falei para vocês. Mas eu ainda vou fazer uma comidinha lá, um arroz temperado, umas coisas pra gente passar a virada do ano com fartura e comendo mesmo. Porque não tem outra coisa para fazer esse ano, né? Então a gente vai passar a virada do ano conversando, batendo papo e comendo. E aí o look tem que ser básico, confortável, mas ao mesmo tempo arrumadinho, porque a ocasião pede. Coloquei esse brinco aqui da Amaro, tá vendo? Que é aquele brinco que eu mostrei pra vocês recentemente, que eu recebi. Eu até mostrei no stories do Instagram. Minha pulseirinha, na verdade, meu bracelete, né, com o Pai Nosso, que eu comprei também recentemente. Reloginho da Cassi. Coloquei esse anelzinho aqui que eu tenho faz tempo, que é uma semijoia. Coloquei a blusinha que eu falei pra vocês que eu iria escolher, que é essa daqui, né? Tipo um tricoline. Eu comprei, acho que da Renner. Ah, não, da Marisa, faz bastante tempo. E o shorts Clochard da Riachuelo. Coloquei no lugar da faixinha que vem nele. Optei por um cinto branco, off-white, que é da mesma cor, então fica bem bonitinho. Olha o look. Básico, confortável, branquinho pra passar com muita paz e amor. E nos pés, uma coisa nova. Eu gosto sempre de estar usando uma coisa nova na virada de ano. Eu não sei por que eu tenho essa superstição. Acho que traz novidades, coisas boas. E aí eu optei por colocar essa rasteirinha que eu comprei, inclusive ontem, já estou usando, porque eu comprei pra usar hoje. Ela tem esse lacinho lindo, tem esse formatinho lindo, fica muito bonitinho no pé, deixa o pé arrumadinho. E é branquinha, off-white, combina com o look e confortável, né? Porque como eu falei, é só pra ficar em casa e eu vou ficar uma boa parte do tempo cozinhando. Então esse é meu look, meus amores, o que, que vocês acharam? Na verdade não é uma boa parte do tempo, tá gente? Deixa eu refazer aqui, eu vou chegar lá, vou fazer um arroz temperado, porque a comida já estou levando farofa, um monte de coisa, então já vai ter churrasco também. Mas o look é básico porque eu quero conforto também. O que, que vocês acharam? Eu amei meu lookinho de ano novo, estou amando a ideia de gravar vídeo pra vocês todos os dias, então já comentei se vocês estão gostando da ideia também. Maquiagem também ficou bem legalzinha, apesar de ter feito na correria, o cabelo ficou bonitinho. Comenta o que vocês acharam desse vídeo, se arrume comigo. Meu cabelo, ó, tá mais curto porque eu tinha cortado. Nem falei pra vocês, mas eu cortei recentemente. Meu marido cortou pra mim, tá? E então, gente, finalizando o vídeo. Comenta o que vocês acharam do vídeo, se arrume comigo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa bastante like pra eu saber, pra eu trazer mais, tá? Se vocês quiserem deixar dica também de alguma ideia pra eu me arrumar, sei lá, se arrume comigo pra sair com date, ou então com delineado rosa, algo parecido assim pra eu mudar, né, não ficar sempre na mesmice, eu agradeço e eu trago pra vocês com certeza, tá, gente? Então já deixa a dica de vídeos, não só pra esse tipo de vídeo, mas também pra vídeos aleatórios pro mês inteiro, porque teremos vídeos todos os dias, como eu falei pra vocês. Então é isso, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado, não se esqueça de deixar o like de vocês, se inscrever no canal, como eu já disse, comenta, compartilha, etc, etc, me segue no Instagram, vou deixar aparecendo aqui. Lá no Instagram eu vou deixar fotinha de todos os looks que eu puder pra vocês se inspirarem, ok? Fique com Deus, muitas boas festas, feliz ano novo, feliz Natal atrasado. E é isso, tudo de bom pra vida de vocês. Amo vocês, vocês estão aqui no meu coração. Até o próximo vídeo, até amanhã, por este mês de Andréia Todos os Dias. Tchau!